Olá, hoje venho falar-vos sobre como a massagem nos pode ajudar no nosso dia-a-dia. Tenho um convidado muito especial, chama-se Ricardo Santos, tem 40 anos e é massagista terapêutico. Olá, boa tarde. Olá, Matilde, tudo bem? Está tudo bem, então vamos começar? Sim. Então, desde quando surgiu esse interesse pela massagem? Bem, sim, o meu interesse pela massagem começou de muito novo, como quem diz. Na altura do secundário eu andava em saúde, e a minha ideia era tirar fisioterapia. Ou seja, logo aí, a parte da saúde estava englobada na minha ideia de futuro. Depois não consegui acabar o curso porque os meus pais, como tinham dificuldades financeiras, tive que ir trabalhar. Na altura fui jogar futebol profissional e tive que abdicar dos estudos. Mas o interesse da massagem sempre teve cá o bichinho. Depois de tirar o curso e tenho feito várias formações para a gente ir sempre enriquecendo o nosso saber. Então, agora, na sua profissão, quais é que são os serviços mais requisitados? Bem, é assim, no serviço mais requisitado é um pouco tudo. Digamos que muitas das pessoas que me procuram é mais pelas terapêuticas, digamos, cervicalgias, dorsalgias, lombalgias, esse tipo de terapias. Há muita gente que também procura relaxamento e depois tem a parte da situação dos jogadores de futebol e malta que pratica BTTs e ciclismos que procura muitas as massagens de recuperação física. E muitas das vezes, qual é que é o motivo por qual eu requisito? Um dos motivos é ou é dores, têm dores musculares ou estão bloqueadas de alguma maneira, parte do principalmente na parte da cervical ou da lombar. E acho que é mais por aí, é mais essas dores e cansaço físico também. Existe alguma forma de melhorar essas dores? É assim, as dores podem ser melhoradas desde o momento que a gente faça uma pequena prevenção no que toca a posturas e essa situação. Tentar levar uma vida saudável, sem muitas rotinas, sem ser muito rotineira, sem ser muito sedentária, e acho que isso é a base. Então, esses são os seus conselhos para nos ajudar, certo? Sim, também, também. Boas posturas, pronto, alimentação saudável, isso é normal. Não haver sedentarismo, mas caminhadas é o mínimo. Acho que essas situações todas são situações que devem ser mantidas em alerta perante toda a gente para dar certo tipo de dores. Muito obrigada por estar aqui hoje presente. Hoje ficámos a conhecer um bocadinho e a perceber um bocadinho sobre a massagem e como nos pode ajudar. Obrigada e um resto de um bom dia. Ok, obrigado a eu e foi um gosto dar-vos a conhecer a massagem. Não preciso mais de algum esclarecimento, é só o dizer.